Cadê o jogo? Cadê o jogo desse negócio? Parece jogo. Ei, jogo! E aí, pessoal, no Inato 36, mais uma parte de Doki Doki Literature Club! E hoje eu estou com a roupa e ouvindo o curso de inglês, porque eu fiquei com preguiça de trocar. Então vamos ficar aqui com essa roupinha e vamos lá. Olha só, antes da gente começar, a gente vai pro diário do Jairo e vamos ver o que aconteceu no dia 3. Quase quebrei a coluna, fui insultado pelo menos duas vezes e agora tenho que participar de um recital. Foi um bom dia. E aí, Lucas, tudo bom? Olha só que bonito, então vamos continuar aqui. Doki Doki. Não, não, novo jogo não. Onde que eu parei? Ok, eu parei na primeira página que eu lembro, acho que era aqui que eu parei. É, meia-noite 14. Eu juro que eu não vou estender tanto. O que aconteceu anteriormente? Histórico. Espera isso melhor, mas... Justo. Nossa, onde você está indo? Ah, ela parou, gente. Tô bem também, Lucas. Ainda precisamos decidir nosso plano para esse final de semana. Você literalmente teria chegado em casa e perceberia que nem sequer tinha como entrar em contato comigo. Ah, é verdade. Não tenho ideia de como eu me esqueci disso. Você é esquecido. Céus, ainda bem que te parei. Vou te dar meu número, certo? Facebook, posta. Posta Facebook. Ah, cara, tá. Não, posta você. Posta você. Lá do Facebook, só. É melhor você não fazer nada de estranho. Por que eu faria isso? Natsuki me dá o número dela. Certo. Eu irei no domingo. Levarei todos os ingredientes. Calma aí. Você vai na minha casa? Bem, sim. Vai querer sujar a sua casa e explodi-la também. Mas qual o problema disso? Quero dizer... Imaginei que como eu sou quem irá ajudar, eu iria para sua casa. É claro! Como se eu pudesse levar um garoto para minha casa. Meu pai me mataria. Sério? Pelo menos você estaria mais segura, menina. Isso parece um pouco estrito, em minha opinião. É, como acho que eu me sinto? Não posso falar nada quando meu pai está em casa. De qualquer forma, eu só preciso desabafar um pouco. Já temos o número um do outro agora. Agora é hora de passar os WhatsApp tudo. Isso é tudo que eu preciso. Acho que irei enviar uma mensagem quando estiver indo. Certo, tudo bem por mim. Sim, eu vou te mostrar porque eu amo tanto confeitar. Então é melhor você ficar empolgado. Hã? Você não disse que iria apenas me dar o trabalho sujo? Bem, eu estava só falando por falar. Não é como se eu pudesse falar na frente de todas. Que eu estava ansiosa com isso. Espera, sério? Bem, mais ou menos. É só que nunca confeitei com alguém. É só isso, então... Tudo bem, eu entendi. Desculpe por exagerar. De qualquer forma, já estou indo. Te vejo no domingo. Deixa pra lá. Não acredito nisso! Natsuki vai vir à minha casa no domingo. Estou extremamente ansioso. Mesmo que a essa altura já tenha me acostumado a lidar com ela. Não há como saber o que pode acabar acontecendo quando estivermos fora da escola. Além disso, ela me disse que estava ansiosa com isso. E essa é a minha chance de fazer algo acontecer entre nós. Ou ainda é muito cedo pra isso? É muito cedo, rapaz. Olha, Jairo. Só o tempo dirá. Mas até lá não vou conseguir tirar isso da minha cabeça. Mal posso esperar. Então vamos lá, Jairo. Já é domingo. Nossa, o dia passou rápido. Tenho ficado cada vez mais ansioso com a visita da Natsuki. Fico me dizendo que não tenho motivos para ficar nervoso, mas não ajuda muito. Imagino que ela irá agir de uma forma diferente quando formos apenas nós dois. Enquanto isso, ela tem me enviado várias mensagens. Enviamos mensagens um para o outro após trocarmos nossos números para ficar, mas acabou se transformando em uma conversa. Valeu, Lucas, por postar. Eu vim correndo, cara, você viu. Tive que fazer um monte de coisa aqui, né? Resolver as coisas do Pugby. Que é isso, celular? Ela é quase uma pessoa diferente no telefone.
usando vários emojis e palavras fofinhas. Ela também gosta de reclamar sobre as coisas, mas eu já esperava por isso. Mas deixando Natsuki de lado, não ouvi nada sobre a Sayori desde que ela deixou o clube mais cedo no outro dia. É como se enviássemos mensagens um para o outro o tempo todo. Mas não consigo deixar de me preocupar com ela. Levando em conta que a Sayori e a Mônica disseram... Será que eu não tenho mesmo problema em deixar os sentimentos de Sayori de lado enquanto ela pode estar precisando de mim? Decido visitar a Sayori antes da Natsuki chegar. Ao invés de perguntar, eu simplesmente disse a ela que estava indo, assim como fazemos no passado. Ao chegar na casa de Sayori, bato na porta antes de entrar. De novo, costumávamos brincar tanto que criamos o hábito de simples ir entrando na casa um do outro, como se fôssemos uma família. A casa está quieta. Sayori não está no primeiro andar, então suponho que ela esteja no seu quarto. É estranho que ela não corra para baixo e me cumprimente. Subo até o quarto dela, onde finalmente a encontro. Sayori? Oi, Jairo! Me sento em seu quarto. Ah, tá. Achei que ela tava falando e falei, ah, como se você senta no quarto das pessoas? Sayori força um sorriso, mas dá pra perceber que ela está diferente. Há um momento de silêncio entre nós. Olha aquele patinho lá do fundo, gente. Essa va... Jairo está sentado ali no fundo! Sim, eu tinha notado que tinha uma vaca ali no fundo. Mas era o Jairo! Faz tempo que você não aparece, não é mesmo? Faz tempo que você não aparece assim, não é mesmo? Ah, acho que você tem razão. Faz muito tempo. Não mudou muita coisa, não é? O quarto de Sayori está tão bagunçado como sempre esteve. Sayori é um stalker. Sayori stalkeando. Eu também reconheço os mesmos animais de pelúcia e a decoração na parede que ela possui há anos. Ela tem um boneco do senpai. Ela tem um boneco da vaca Jairo. Como assim? Igualzinho, até aquela sobrancelha colorida, preta e branca. Se você viesse mais vezes, ele não estaria tão bagunçado. Isso é porque eu acabaria limpando para você. Por que você decidiu vir aqui assim de repente? Você não deveria se encontrar com a Natsuki hoje? Sim, mas... Espera. Como sabe disso? Sayori já tinha partido quando decidimos isso da última reunião. Mônica me contou. É natural que ela me mantenha informada sobre os preparativos do festival, certo? Ah, é verdade. Mas conta você. Não vai ajudar a Mônica hoje? É claro! Nossa senhora, meu pai morreu. É claro! Mas estou ajudando ela online. Não planejamos nos encontrar. Ah, então é Sayori e Natsuki. Isso. Ficamos novamente em silêncio. Sayori olha em uma direção aleatória. Tudo em seu comportamento é realmente incomum. Eu finalmente vou direto ao ponto. Eu só queria ver como você estava. Depois de ter saído na sexta. Quando algo está errado, você não pode esconder de mim. Já te conheço muito bem. Então, Sayori sorri balançando a cabeça. Isso não é bom, Jairo. Hã? Por que eu não pode continuar como sempre foi? É tudo minha culpa. Se eu não ficasse tão fraca acidentalmente e expressasse meus sentimentos. Se não tivesse cometido aquele estúpido erro, então você não teria se preocupado comigo. Você não teria vindo aqui. Você não estaria pensando em mim agora. Mas isso é apenas minha punição, não é? Estou sendo punida por ser tão egoísta. Acho que foi por isso que o mundo decidiu fazer você vir até aqui. Alô, Bona, quê? What the fuck? What the fuck? Ah, o Lutz! Ah, tá, o Lutz. Eu falei, ué, por que eu tô fazendo propaganda de LOL na minha stream se eu não jogo LOL? Ah, tá, era só o Lutz. Deixa eu só... abrir o Lutz aqui pra eu ler. Esqueci disso. Rapidinho aqui. Waiting, cadê? Cadê Lutz? Eu quero ver Lutz. Vai aparecer aí, Lutz. Não apareceu, peraí. Vai, carrega, meu Deus do céu. A hora que carregar eu vejo. Ah, carregou. Just Mônica. Valeu pelo Lutz, Lucas.
E LOL, por que LOL? Por que propaganda do LOL no meu stream? Acho que foi por isso que o mundo decidiu fazer você vir aqui hoje. Ele só quer me torturar. Sayori, você está loucona de drogas. Eu agarro a Sayori pelos ombros. O que você está dizendo? Está ouvindo a si mesma? Sei que algo aconteceu com você. Não há outra explicação para você estar desse jeito. Então me diga logo. Até eu saber, não vou conseguir parar de pensar nisso. Sayori dá um sorriso vazio. Diga, Lucas. Você me deixou sem opção, Jairo. A imagem do jogo travou na stream. Quê? Ué. Eu mudei aqui rapidinho, vamos ver se ele... Tá, eu vou... Como eu li... Sei lá o que aconteceu. Que ele coisou aqui. Deixa eu ver uma coisinha pra ele. Vou mudar aqui, aqui. Ah, agora foi, ó, resolvido. Retornar. Acho que agora tá indo de boa, né? É, tá. Ai, ai. Loucuras, não sei o que aconteceu. O OBS deu uma leve congelada. Mas... Você está errado. Não aconteceu nada comigo. Eu sempre fui assim. Você só está vendo pela primeira vez. Vendo o quê? O que você está falando, Sayori? Hehe. Você vai mesmo me dizer, não é, Jairo? Acho que eu não tenho escolha dessa vez. O problema é... Eu tive uma depressão bem ruim na minha vida inteira. Sabia disso? Porque eu acho que me atraso para a escola todos os dias. Que a maioria dos dias não consigo nem mesmo encontrar um motivo para sair da cama. Que motivo tenho para fazer qualquer coisa quando sei quão inútil sou? Por isso, por que ir para a escola? Por que comer? Por que fazer amigos? Por que fazer outras pessoas desperdiçarem suas energias e carinho comigo? É assim que me sinto. E é por isso que eu só quero dizer, quero fazer todos felizes. Sem ninguém se preocupar comigo. Estou em choque. Não sei nem mesmo como responder. Como é possível que a Sayori tenha escondido isso de mim esse tempo todo que nos conhecemos? Ela quer tanto assim que eu não pense nela? Por que, Sayori? Sayori. Hã? Por que você nunca me contou isso? Quase me sinto como se tivesse sido traído com o seu amigo íntimo. Porque se eu soubesse, teria feito tudo o que pudesse para te apoiar. Mesmo que não tivesse muita coisa que eu pudesse fazer. Stenshell, obrigada pelo follow! Obrigada pelo follow, Stenshell! Ai, meu Deus, quase derrubei a garrafa. A emoção faz as pessoas ficarem felizes e derrubarem águas. Ah, mesmo que não tivesse muita coisa que eu pudesse fazer, eu teria me esforçado ao máximo para tornar todos os dias um pouco melhor para você. É por isso que eu sou seu amigo. Oh, coraçãozinhos. Luana, tira a garrafa do lado da mão. Ah, né? Eu tenho que aprender. Tudo que eu tinha que fazer era me contar. Tudo que você tinha que fazer era me contar. Você não entende nada, Jairo. Por que acha que eu não te contei? Porque se eu tivesse te contado, então você teria desperdiçado esforços se preocupando comigo em vez de fazer coisas importantes. Como ruminar? Ah, eu não quero que se importem comigo. É doloroso quando as pessoas tentam se preocupar comigo. É bom às vezes, mas também parece que como se um taco estivesse batendo contra a minha cabeça. É por isso que eu queria tanto que você se tornasse amigo de todas. Ajudar todas a serem felizes juntos. Acho que juntas, mas tudo bem. É a melhor coisa pra mim. Mas acabei descobrindo outra coisa também. Ver você fazendo amigas e ficando próximo de todas no clube. Ó, os ciúmes. Parece como se uma lança tivesse atravessado meu coração. Então, é por isso. É por isso que eu decidi que todo mundo só quer me torturar. Todos os caminhos levam nada além da dor. Você está certa. Eu não entendo. Eu não entendo seus sentimentos, Sayori. Mas não preciso entender. Seja lá o que eu preciso fazer para te ajudar a parar de sofrer, é isso que irei fazer. Não, Jairo. Não há nada. Absolutamente nada. A única coisa que eu poderia ajudar é se tudo pudesse continuar como sempre foi. Mas fui egoísta. Eu finalmente te mostrei que pessoa horrível eu sou. Lágrimas escorrem no rosto de Sayori.
Fiz vocês se juntar ao clube de literatura porque eu era egoísta. Eu fui punida pelo meu coração doendo de uma maneira que não consigo entender. E agora você veio aqui e fiz você se ferir também. Eu sou apenas fraca e egoísta. Isso é tudo que sou. É por isso que irei acertar essas punições, que mereço cada uma delas. Sem pensar, eu novamente agarrei o ombro de Sayori. Dessa vez eu a puxei para perto e abracei com força. Ah, Jairo. Sayori, não me importa se você se sente egoísta. Estou realmente feliz que você me convenceu a juntar ao clube. Ver você todo dia já fez valer a pena. Se eu pudesse fazer amizades com o resto do clube, então é isso, apenas um bônus. Mas por favor, nunca subestime o quanto eu me importo com você. Eu não pensaria de outra forma. Jairo! Sayori não está me abraçando de volta. Apesar dos meus braços estarem em volta dela, os braços de Sayori permanecem parados ao lado do seu corpo. Ela começa a soluçar próximo ao meu ouvido. Não! Não faça isso comigo! Por favor, não faça isso! Jairo, eu... Sayori mal consegue falar entre seus soluços. Não sei se estou fazendo a coisa certa, mas tudo o que eu quero é que ela saiba que me importo com ela. Se você tem o necessário para chamar a si mesmo de egoísta, então você tem que me deixar de ser egoísta também. Não importa o que seja necessário, eu descobri o que precisa ser mudado para esses sentimentos desaparecerem. E se eu tivesse algo que você precisa que eu faça, então é melhor você me falar. Vou ficar furioso se você não fizer. Eu não sei. Gentilmente, Sayori finalmente coloca seus braços em volta de mim. Eu não sei nada. Tudo é tão assustador. Não entendo nenhum dos meus sentimentos, Jairo. O único momento quando não estou sentindo nada é quando estou sentindo dor. Mas seus abraços são tão quentes. Isso também é assustador. Sayori me solta. Fazer isso, eu a solto também. O festival é amanhã. Sim. Vai ser divertido, não é? Sim. Que tal passarmos aí juntos? É o que eu quero, prometo. Então acho que seria legal. Sim. Sayori limpa seus olhos. Se eu pudesse passar o dia todo aqui, eu faria. De todos os dias, logo hoje eu tinha que ter um compromisso. Talvez eu devesse cancelar. Não, não faça isso. Por favor, não. Se você fizesse isso, eu não te perdoaria. Mas... está quase na hora da Natsuki chegar na minha casa. Não quer ao menos vir junto e ajudar? Seria divertido. Para minha surpresa, Sayori balança a cabeça. Sinto muito. Eu não sei se isso seria bom para mim hoje. Você entende, não é? É meio difícil de entender completamente. Mas estou fazendo o meu melhor. Está tudo bem. Não se preocupe tanto comigo. Te vejo amanhã, tudo bem? Certo. Não vejo a hora. Água. Digo adeus para a Sayori e deixo a casa dela. No caminho para casa, continuo me sentindo desconfortável. Mas é meio difícil continuar pensando nisso quando a Natsuki está prestes a chegar. Acho que a Sayori está certa. Não devo me preocupar muito e com certeza iremos nos divertir muito amanhã. Eu deveria apenas me focar naquilo que está à minha frente. Passo apenas alguns minutos de volta em casa esperando ansiosamente a chegada de Natsuki. Antes que eu perceba, ela me envia uma mensagem dizendo que está em frente à porta. Sem demora, abro a porta da frente para ela entrar. E aí? Ei! Não sei o que eu estava esperando, mas ver Natsuki com uma roupa diferente e seu uniforme escolar realmente mexeu comigo. Ver ela com roupas tão fofas faz o uniforme parecer totalmente inadequado em comparação. Céus, não me dê! Não deixe as coisas tão estranhas. Vai ser uma tarde longa, então não haja de forma estranha só porque não está acostumada a me ver fora da escola. De qualquer forma, estou entrando. Acho que você comprou muitas coisas. Natsuki está carregando uma sacola. Será que... peraí, o que que falou? Ah, fui eu. Vejo que comprou muitas coisas. Natsuki está carregando uma sacola grande. Ela provavelmente encheu de utensílios de confeitaria. Bem, eu não queria vir tão longe só para descobrir que sua cozinha não estava equipada para o trabalho. Para essa voz da Sayori. Você comprou tudo que eu pedi, não é mesmo? É, comprei.
Ontem, Natsuki me pediu para comprar vários ingredientes se eu não estivesse em casa. Bom, estou feliz que possa contar com você, Fé, para fazer sua parte. Bem, é claro. Estou surpresa de ouvir Natsuki dizendo isso tão de repente, ao invés de algo sarcástico como ela costuma fazer. Será que ela é mesmo diferente fora da escola? De qualquer forma, vamos para a cozinha. Como assim? Nem vai se oferecer para levar essas sacolas pesadas para mim? Não. Onde está a sua hospitalidade, Jaro? Se vira! Qual é? Você tá começando a transformar a voz dela na da Mônica. Eita, Natsuki é uma voz normal. Minha voz normal com um tom meio irritante. Desde quando eu preciso ser um cavalheiro? Eu sou uma vaca! Pega a sacola da Natsuki. Isso está ridiculamente. Eu carreguei até aqui. Está impressionado? Nossa! Eu estou impressionado, Natsuki. Parece que eu sempre me subestimo. Como assim minha voz normal? É por isso que eu sou pequena, não é? É porque eu sou pequena, é seu idiota. Baca! Natsuki acerta o punho no meu peito. Ei, ei. O seu tamanho não tem nada a ver com isso. Você odeia tanto assim ser pequena? Hã? Não é como se eu odiasse. Quer dizer, às vezes eu gosto de provar às pessoas que são erradas quando penso que eu sou menos capaz por causa do meu tamanho. É engraçado quando sou pequena e também melhor que as outras pessoas. Mas, céus, esqueça. O que você está me fazendo dizer? Não acho que pode me fazer falar coisas estranhas só porque não estamos na escola. Vamos começar logo ou não? Tem uma coisa que eu tenho que ensinar a você. Tipo, ensinar a fazer vacas de muffins. Haha. Que? Isso parece mais com você. Você é mais divertida quando só diz o que pensa. Ei! Agora você está me tratando como uma criança. Eu só estava tentando ser um pouco mais legal com você, sabe? E só porque eu não tenho um corpo maduro e sexy igual o da Yuri, não significa que você deve me tratar como... Que fofura de tsundere. Natsuki percebe que acabou de falar e seu rosto ficou vermelho. Natsuki, eu... Esqueço! Eu não disse nada. Eu devo me desculpar, né? Aprecio que você esteja tentando ser mais legal. Eu deveria ter sido um pouco mais atencioso também. Além disso, se é isso que você pensa, então deveria saber que existem diversos caras que gostam do tipo de corpo como o seu. Como você sabe disso? Apenas confie em mim. Nojento. Aê! Isso foi pra mim. Pra quem mais seria? Caralho. Pô, Jairo. Dá muitas mancadas aqui nesse jogo, cara. Essas mancadas do Jairo não dão certo. Vamos começar logo, vai. Você fica todo de mau humor quando uma garota te chama de nojento. Eu finalmente encontrei sua fraqueza, Jairo. Natsuki sorri perversamente. Por favor, me poupe. Bem, se Natsuki decidir usar mais insultos como esse, sem chance de eu não revidar. Mas ela está satisfeita por hora, finalmente começando a tirar as coisas da sua sacola para que possamos começar. Em pouco tempo, toda a cozinha está uma bagunça. Colheres, tigelas, tigelas sujas, farinhas, líquidos, derramados e sacos plásticos estão espalhados em cada balcão. A batedeira não é grande o suficiente para fazer toda a massa de... Tem mesmo, ó, uma tela aqui, ó, o mouse na tela. É que eu tenho que ficar apertando aqui. É que eu fico clicando, não sei, eu não quero apertar enter. Já era visual 9, deixa pra lá. Mouse na tela! Tá, tive que bater várias vezes essa massa, ok. Enquanto isso, Natsuki está cuidando de todos os meus movimentos para garantir que eu não estrague seus preciosos cupcakes. Jairo, onde você colocou o corante? A massa vai ao forno em breve, então precisa encher as bandejas. Acho que ainda está na sacola ao lado da mesa. Para que você irá usá-los? Para colorir a massa, é óbvio, seu trouxa. Vou fazer cada bandeja de uma cor diferente. Dessa forma, mesmo que os sabores sejam iguais, todos poderão pegar os seus favoritos. Ah, essa é uma ótima ideia. Vamos fazer algo assim com glacê? Você quer fazer? Você tá me perguntando pra mim? Não, tá perguntando pro fantasma. Claro, o Jairo que tá perguntando pra você, né? O
criatura pro Jara, que pergunta idiota. Não tem nenhuma preferência, então. Qual é? Você não está colocando seu coração nisso. Até pode, ao menos, pode ao menos tentar se divertir? Eu estou me divertindo. Não tenho certeza do que a Natsuki está tentando conseguir de mim. Enquanto isso, vejo que ela separa a massa em tigelas menores e coloca algumas gotas de corante em cada uma. Ah, isso parece bem legal. Viu? Não é como se confeitar fosse apenas seguir instruções. A apresentação é onde você deve ser criativo e se divertir. É milhões de vezes mais recompensador. Peraí, desculpa, gente. Tava rotando de leve aqui. É milhões de vezes mais recompensador se só de olhar para eles fazer os olhos das pessoas iluminarem. E como aqueles que você fez no meu primeiro dia, hein? Me lembro da Natsuki orgulhosamente mostrando seus cupcakes em forma de gato e as expressões de Sayori e Mônica. Imagino se também posso deixar a Natsuki orgulhosa desse jeito. Então talvez eu use o corante também. Parece que você está começando a entender. Só se certifique de terminar de bater completamente o glacê antes de mexer com o corante. Está quase lá. Estamos usando a batedeira elétrica para a massa, então eu tive que ficar com um batedor de claras e um enorme tigela para o glacê. O glacê está todo mole, ainda está todo mole. Você está ao menos tentando? Bem, sim. Só vai demorar um pouco mais. Sinceramente, vou acabar ficando aqui a noite toda se você fizer desse jeito. Aqui, veja. Natsuki pega o batedor de claras e usa sua outra mão para inclinar a tigela. Você precisa bater com força. Após alguns segundos, a consistência do glacê já havia melhorado. Porra, Jairo. Cadê as forças? Viu? Como se para enfatizar, Natsuki enfia o dedo no glacê e depois coloca na boca. Eu relutantemente começo a fazer o mesmo. Ei! Natsuki de repente agarra meu pulso. Não quero que o seu dedo nojento no meu... Minhas patas estão limpas, tá? Seu glacê, estás esquecendo quem fez todo o trabalho? Eu começo a revidar, tentando empurrar meu dedo em direção à tigela. Não faça eu te bater com força também. Quero ver você tentar. Eu empurro com mais força, bastante para o meu dedo alcançar o glacê. Eu triunfantemente pego um pouco com meu dedo, justo quando Natsuki me puxa com toda a força. Ah! A força de Natsuki me puxando. Eu vou por malhação daqui a pouco com essas minhas atuações maravilhosas. A força de Natsuki me puxando faz com que eu tropece, fazendo ela cair também. Nojento! Você derrubou no meu rosto! De quem é a culpa? Tem um enorme bola de classe na bochecha da Natsuki. Ela tenta alcançar com a língua, mas está muito longe. Droga! Quer saber? Toma isso! Natsuki, em vez de limpar com seu dedo, eu levo... em vez disso, limpa com seu dedo e leva em direção ao meu rosto. Vai sonhando! Eu sou mais rápido. Eu agarro o pulso dela com minha mão antes que ela alcance o meu rosto. Natsuki tenta usar a sua outra mão para evitar, mas eu agarro também. Para! Para! Não, até você se desculpar por me chamar de nojento. Tudo bem, tudo bem. Sinto muito por chamar você de nojento. Você sabe que eu não quis dizer isso. É só divertido ver você, como você reage a isso. Se você faz isso comigo o tempo todo, sabe? Dizendo coisas bobas só pra viver como eu reajo. Você não deveria provocar garotas desse jeito. É mesmo? Nesse caso, eu provavelmente não deveria fazer isso também. Eu pego o dedo da Natsuki e coloco em minha boca. Que isso, Jairo? O quê? Você acabou mesmo de... Natsuki está tão surpresa que não sabe nem como ficar irritada comigo. O rosto dela está completamente vermelho. Jairo, você não deveria fazer esse tipo de coisa com garotas, a menos que goste mesmo delas. Você sabia disso, não é? Não. Porra, Jairo. Que tipo de pergunta é essa? Como o clima mudou tão rápido? Culpa sua, Jairo. Oh, Jairo. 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 Jairo, eu... Natsuki olha pra mim em silêncio. Eu percebo as respirações fracas dela. Por que eu estou começando a me sentir tonto? Tá? De repente, o alarme de incêndio começa a apitar. Tampando fogo na casa, não acredito. Falei. Falei que ela ia lá pra... Indecido se o Jairo deu uma muito fora ou uma muito dentro. Pois é, né? Não sei se ele deu muito fora ou muito dentro. Falei que ela foi lá só pra queimar a casa do Jairo.
Natsuki corre para o fogão. Algo está queimando. Achei que você não tinha colocado os cupcakes. Posso. Não me admira. Você deixou uma bandeja suja aqui, idiota. Como pode cometer um erro desses? Você deveria ter checado antes de ter ligado o forno. Não me culpe por seus erros. Céus. Natsuki usa uma luva de forno para tirar a bandeja escura do fogão. Ela coloca em cima do fogão. Em poucos instantes, o alarme de incêndio para. De qualquer forma, eu vou colocar as no forno agora. Tudo bem. A tensão de momentos atrás ainda pairava sobre nós, mas o momento já havia sido perdido. Eu observo enquanto Natsuki desliza a bandeja de cupcake para dentro do forno. Então eu relutantemente pego o batedor de claras e continuo com o glacê, como se nada tivesse acontecido. Ah, está com cheiro tão bom! Os cupcakes estão prontos para serem tirados do forno. Assim que Natsuki abre a porta do forno, uma rajada de ar quente com aroma doce enche a sala. Olha quão fofos eles ficaram! Ela orgulhosamente mostra os cupcakes de diferentes cores em cada uma das bandejas. Eles vão ficar ainda melhores quando adicionarmos glacê. Como se você precisasse me dizer isso. Eu comprei utensílios de decoração, então espero que você possa ser criativo. Quero fazer uma vaca. Aqui, coloca o glacê nesses sacos. Natsuki me entrega alguns sacos plásticos. Eu tenho esses bicos que vão deixar os bonitinhos e macios. Como esse aqui que dá pra fazer flores, mas provavelmente não iremos usá-los dessa vez. Para que serve esse? Eu pego um dos bicos que tem uma ponta bem menor do que os outros. Esse é bem fino, então você pode usá-los para criar listras ou outros padrões. Mas você também pode usá-los para escrever coisas no bolo. Tipo, feliz aniversário ou algo assim. Ah, entendo. Na verdade, isso me deu uma ideia. Eu vou escrever vaca. Hã? Bem, é um evento de literatura, certo? Poderíamos deixar com uma caixa de literatura, escrevendo uma palavra diferente em cada um dos cupcakes. Vaca. Seria divertido ver as pessoas escolherem esses cupcakes baseados em palavras que gostam. Eu estava esperando que você dissesse algo estúpido, mas isso na verdade foi uma ideia bem fofa. Então, talvez eu esteja pegando isso de você. O que você quer dizer com isso? Eu não sou fofa. Qual é? Nós estamos na escola, ninguém está te julgando. Na verdade, estou. Você não pode se vestir e agir assim e não esperar que eu te ache fofa. Bem, a voz da Natsuki ficou mais fraca. O mesmo para você. Hã? Disse algo? Não, nada. Vamos só terminar com um glacê. Natsuki acelera e coloca um bico em cada um dos sacos plásticos. Temos muito a fazer, então não devemos perder tempo. Aqui, vou te mostrar como se faz. Sem me dar uma chance de pensar antes, Natsuki rapidamente segue em frente. Ah, obrigada por avisar que agora tô no bate-papo. Ah, Twitch, para de fazer isso, Twitch. Me deixa online, Twitch. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui, tá? Parece... Olha, o Toxic apareceu. Twitch, por que você não me avisou que ele apareceu, que ele deu um oi? Ele deu um oi? Oi, Toxic. Senhor Toxic, olha, eu tô vendo que a Mugo também está online. Se você falou oi, tudo bom com vocês? Com você, no caso que a Mugo não falou oi. Tô de olho, hein, Mugo. sem me dar uma chance de pensar antes, Natsuki rapidamente segue em frente. Ela me mostra como aplicar o glacê e então nós dois começamos a trabalhar. Quero fazer vacas. Quando finalmente terminamos, Natsuki coloca todos lado a lado para admirar o nosso trabalho. Olha como eles ficaram bonitinhos todos juntos. É, ficaram mesmo. Ah, eu queria comer, poder comer um. Bem, não há motivo para você não possa comer, não é mesmo? Não vejo nenhum problema nisso. Bem, é, mas meu pai está fazendo jantar hoje, então eu tenho que guardar o meu apetite. Haha, Sayori é exatamente o oposto. Se ela estivesse aqui, já estaria só com os 10 cupcakes sobrando. Ainda bem que ela não está aqui. Mandei o trecho no chat que você perdeu no Discord, Neil. Deixa eu ver aqui o que você escreveu. Vaca, boi, bezerro, touro, novilha, etc. Só as palavras pra ele escrever, é boa. Ah, beleza. Nossa, cara. A Twitch tá uma delicinha, né? E ela ainda iria comer a janta. Qual é? Isso não é nada saudável. Além disso, quando meu pai cozinha, preciso comer o máximo que consigo. Nossa, que pai mala, hein? Bem, tanto faz.
Eu esperava que tivéssemos tempo para ler mangá, mas preciso ir para casa jantar. Ah, mas já? É uma pena. É sua culpa por trabalhar tão devagar. Ô, oh, louco, me culpando das coisas aqui, minha filha. Deveria ter pensado nisso. Não é como se você sempre tivesse uma chance dessas. Caro. Como sempre, a Suki colocando a culpa em mim. Você pode levar os cupcakes amanhã, certo? Se você e a Sayori carregarem um pouco cada, então você provavelmente conseguirá levar tudo em uma única viagem. É, posso fazer isso se ela não comer na metade do caminho, né? É, não se preocupe, não vou deixar ela comer nenhum. Ah, é bom mesmo. Queria que ela me escutasse da mesma forma que te escuta. Hã? Sim. Eu penso de novo na conversa que tive com a Sayori hoje mais cedo. Me senti tão impotente. Sayori sempre me escuta, mas dessa vez parecia que ela não conseguia ouvir nada do que eu dizia. Tudo bem, estou pronta. Estou pronta! Bom trabalho hoje. Você também. Te acompanho até a porta, eu acho. E dessa forma, a Natsuki estava prestes a partir. Parece que a tarde passou em um instante. Mas que isso. Eu ao menos aproveitei a oportunidade para me aproximar dela, como eu queria. Bem, acho que já estou indo então. Obrigada por toda a sua ajuda. Te vejo amanhã. Espera, Natsuki. Hã? O que você disse antes sobre nem sempre ter uma chance dessas? Não precisa ser assim. Eu me diverti hoje. Você me mostrou como confeitar pode ser divertido do jeito que você queria. Mas fora isso, você pode parecer sempre que quiser, tudo bem? Acho que se possível, eu gostaria de ter mais momentos assim. Esse Jairo, olha esse Jairo. Jairo ligeiro. Se você quiser ler mangá ou sair para algum lugar... Você está falando sério? Não, eu estou zoando. Sai daqui! Sai daqui! Natsuki me olha de forma tensa, como se estivesse tentando esconder sua expressão. Sim, eu quero passar mais tempo com você. Jairo... Eu acho que você só queria terminar logo com isso. Sinto muito que eu tenha que partir tão cedo hoje. Eu realmente não queria. Eu realmente ficaria mais tempo aqui se eu pudesse. Me sinto da mesma forma que você, então... Natsuki de repente se aproxima de mim. Que é isso, Natsuki, sai daqui. Espera, Natsuki. Estando a centímetros de mim, Natsuki me olha. Sinto seus dedos gentilmente agarrando ao lado da minha camisa, como se estivesse me segurando. Suas bochechas rosadas e olhos combinando tampam a minha visão, junto com seus lábios levemente separados. O que está acontecendo? Jairo, o que está acontecendo? O que está acontecendo, Jairo? Jairo. Minha cabeça começa a ficar tonta enquanto sinto essas respirações fracas dela contra mim. Tenho sentido isso. Faz um tempo. Natsuki de repente salta para trás. Sayori! Ah, Sayori! Menina! Meu Deus, deixa eu coçar minhas costas aqui. A música até parou. Pô, Sayori, cortando os baratos dos outros aqui, Sayori! Pô, Sayori! Não é assim não, Sayori! Fala sério. Oi, Jairo! Sayori! Agora há pouco não estávamos... Está tudo bem, Jairo. Só passei para dizer um oi. Bem, você deveria ter vindo um pouco mais cedo. Já estou de partida, então... Ah, sério? É uma pena. É, bem, eu ainda vou até ver amanhã no festival, então está tudo bem. Só não coma nenhum cupcake antes disso. Em todo caso, até mais. Fiu! A menina só, tipo, naquela cena de anime que você vê a personagem correndo e a fumacinha saindo por trás. Claramente nervosa, Natsuki sai correndo enquanto Sayori acena pra ela. Tchau, Sayori! Não, pera aí. Tchau, Natsuki! Sayori? Achei que você não queria vir hoje. Ah, bem. Tentei ficar no meu quarto, mas minha imaginação estava sendo bem cruel comigo. Então, tive que vir até aqui por mim mesma. Ver o quê? O que você está falando? Não fiz nada, eu juro. Você sabe de como você estava se divertindo com a Natsuki e quão próximo você ficou dela. É, a gente ficou muito próximo. Extremamente próximos.
Isso me deixa muito feliz. Olha, essas lágrimas nos seus olhos não dizem o contrário. Que você tenha feito amigos tão boas. Isso é tudo que importa pra mim. Lágrimas começam a escorrer pelo rosto de Sayori. Isso é tudo que importa pra mim. Por que eu estou me sentindo assim, Jairo? Eu deveria estar feliz por você. Já não é porque você tem quatro patas que você tem que dar uma de João sem braço. Né? Porra. Pô, Jairo. Porque parece que meu coração está sendo cortado ao meio. Dói tanto. Tudo dói tanto. Seria bem melhor se eu pudesse simplesmente desaparecer. Sayori, não diga isso. É verdade, Jairo. Se eu não estivesse aqui, então você precisaria gastar sua simpatia comigo. Você não teria que me aguentar sendo egoísta. Mônica estava certa. Eu deveria só... Mônica. Mônica está certa sobre o quê? Sayori. Que eu disse antes é verdade. Não vou deixar isso continuar. Me importo assim com você. Não é um fardo tão grande quanto sua mente está fazendo parecer. É algo que me deixa feliz. É algo que eu não trocaria por nada. Então mesmo que eu levasse a vida toda, eu estarei ao seu lado até que você não sinta mais dor. Mamás. Sayori vira o rosto. Eu coloco uma mão no ombro dela para tranquilizar. Oi, brincalhão, trapaceiro, tudo bom com você? E aí, como está a sua noite? Essa noite de... segunda. Eu já ia falar noite de sexta, é o quê? Estou puxando muitos dias. Estou assustada, Jairo. Eu estou mesmo assustada. Do que você tem medo, Sayori? Tenho medo de que... eu talvez goste mais de você do que você gosta de mim. Sayori... é verdade, não é? Fui fraca e comecei a gostar muito de você. Fiz isso comigo mesmo. Jairo, eu gosto tanto de você que quero morrer. É assim que eu me sinto. Já chega, Sayori. Não quero que você se machuque mais. Eu deslizo minha mão pelo braço de Sayori e aperto sua mão. Se lembra de como eu disse que sempre sei que é melhor para você? Você ainda acredita em mim? Calada, Sayori assente com a cabeça. Só tô o pô da cachorra, meu Deus. Muito trabalho. Muitos estudos. Mesmo que você não entenda todos os seus próprios sentimentos, eu sei que você mais precisa agora. E é isso que irei dar a você. Sayori, salvar. Vamos salvar o primeiro dia, sim. Retornar. Sayori, você sempre será minha amiga mais querida. O que você mais precisa é das coisas sejam como sempre foram. Mônica me disse a verdade. Ela me disse que como você parecia mais feliz desde que me juntei ao clube. Sei que você está enfrentando alguns sentimentos bem difíceis no momento. Mas... por favor, confie em mim. Eu sei que é melhor. E o que te fará feliz no final. Dia 4 foi muito produtivo. Dia 4 foi muito produtivo. Depois a gente tem que colocar... Cadê o chat? Pelo amor de Deus, não suba o chat. Por favor, confie em mim. Eu sei que é o melhor. E o que te fará feliz. Te prometo que ajudarei. Eu prometo que ajudarei a fazer as coisas voltarem ao que eram. Eu entendo. Jairo é uma vaca com poucos pretensiosidades. Eu sei que é melhor pra você. Ah, pretensiosidade, que isso? Jairo é uma vaca extremamente. Como que eu posso dizer? Eu não tenho palavras pra isso. Sayori força um sorriso com uma expressão incrivelmente dolorosa. Essa é a sensação de ser esfaqueada no peito? Eu deveria escrever um poema sobre isso. Sayori. Está tudo bem. Esta é apenas a minha punição, se lembra? Por ser egoísta. Então, por favor, não se preocupe com esses sentimentos estúpidos. Eu sei que você está certo. Eu sabia esse tempo todo que não havia felicidade por esse caminho. Foi por isso que eu vim até aqui. Só para obter a resposta que eu precisava ouvir. E quanto a outra coisa... Não, Sayori, pergunta sobre a sensação pra ele. Os spoilers! Nossa, cuspi aqui, gente, desculpa. Você também está certo de que... Você também está certo de que eu só quero que tudo volte a ser o jeito que era.
Percebi isso agora. Você realmente me conhece melhor do que qualquer um, Jairo. Vou confiar em você em qualquer coisa. O pior que eu pensei nisso, Lucas, eu só não falei porque eu preferi, tipo... né? Qualquer coisa, então... Sorriso da Sayori finalmente se desfaz. De repente, ela se vira e cai de joelhos. Desculpa, gente, era pra ser dramático. Era. Agarrando a cabeça com as duas mãos, ela grita o mais alto que pode. Estou tão chocado que não sei como reagir. Sayori olha sobre seu ombro e dá um sorriso fraco antes de se virar e sair correndo. Sayori! Sou deixado impotente de pé na frente da minha casa. Por que eu estou me sentindo tão horrível por causa disso? Se era pra ser dramática, a música não ajuda. A música não ajuda mesmo, cara. Não havia mais nada que eu pudesse ter feito. Pô, jogo, você tinha que colocar uma música mais... né? Que ajudasse na cena. O máximo que posso fazer é dar suporte a Sayori com seus sentimentos e ajudá-la da melhor forma possível. Mas estou tendo tanta dificuldade em entender os sentimentos de Sayori quanto ela. Embora eu possa confortá-la, continuo imaginando se eu deveria estar fazendo algo mais ou alguma coisa diferente. Sei que esses pensamentos continuarão a me atormentar até que as coisas estejam de volta ao jeito que eram. Vou dar tudo de mim. Sayori será sempre minha amiga mais querida. Eu farei o que for preciso para colocar um sorriso em seu rosto todos os dias. Isso aí. É o dia do festival, mas já passou, nossa senhora. De todos os dias eu esperava que seria esse o qual eu iria caminhar com a Sayori para a escola. Mas Sayori não está atendendo o telefone. Sayori, atende o telefone, menina. Pensei em ir para a casa dela acordá-la, mas decidi que seria um pouco exagerado. Enquanto isso, as preparações para o evento deveriam estar quase completas. Eu consegui carregar todos os cupcakes sozinho. Aliás, eu vou transmitir até que horas? Talvez até uma 11h30 no máximo, não quero ficar muito tempo. Eu consegui carregar todos os cupcakes sozinhos, empilhando cuidadosamente duas bandejas. Natsuki está me mandando mensagem sem parar, mas não posso responder já que minhas mãos estão ocupadas. Engraçado é que provavelmente me sinto da mesma forma que a Natsuki quanto ao evento. Não vejo a hora dela terminar para que eu possa passar o tempo com a Sayori e a Natsuki no festival. Mas conhecendo a Mônica, tenho certeza que o evento também será ótimo. Jairo, você foi o primeiro a chegar. Obrigada por chegar cedo. Engraçado, achei que ao menos a Yuri já estaria aqui. Mônica está colocando os pequenos panfletos em cada uma das mesas da sala. Eles devem ser o que ela preparou, contendo todos os poemas que iremos representar. No final, acabei encontrando um poema aleatório na internet, no qual... Ah, meu Deus, Jairo. Meu Deus, Jairo. Jairo, tipo, ah, vou tacar do Google. Poema sobre vacas. Então vai ser esse que irei representar. Estou surpresa que você não trouxe a Sayori junto. Ela acabou dormindo demais de novo. Ah, não, pera, essa voz era minha. Aquela idiota. Ela disse esperar que em dias tão importantes como esse, ela se esforçaria um pouco mais. Eu digo isso, mas de repente me lembro que Sayori me contou ontem. E de repente sinto meio horrível, sabendo que não é tão simples para ela. Eu só disse isso porque é o jeito que estou acostumada a pensar. Mas, talvez eu deveria ter ido acordá-la, afinal de contas. Você deveria assumir um pouco de responsabilidade por ela, Jairo. Quer dizer, especialmente depois da conversinha de vocês tiveram ontem. Que é isso, você sabe das coisas. Você meio que deixou ela com um nó na garganta, sabia? Conversinha. Mônica, você sabe sobre isso? É claro que eu sei. Afinal de contas, eu sou o presidente do clube. Mas... eu gaguejo envergonhado. Sayori realmente contou para ela tão rápido. Sobre como eu basicamente rejeitei a confissão dela. Isso com certeza me fez parecer o cara mal da história. Mas eu sou quem sei o que é melhor... Mas sou eu quem sei o que é melhor para ela, certo? Não, Jairo, você não sabe. Céus, você não sabe toda a história, então... Não se preocupe. Mônica, pode quebrar a quarta parede, Satã. Né? Eu provavelmente sei mais do que você imagina. Quê? Mônica está sendo tão amigável, como sempre.
Mas por algum motivo senti um calafrio na espinha depois de ouvir isso. Ei, quer checar os panfletos? Eles ficaram bem legais. É, claro. Eu pego um dos panfletos colocados em cima da mesa. Ah, eles ficaram bons mesmo. Isso com certeza irá ajudar as pessoas a levar o clube mais a sério. É, também acho. Eu folheio as páginas. O poema de cada membro está perfeitamente impresso em sua própria página, dando um ar quase profissional. Eu reconheço o poema da Natsuki e Yuri. São os mesmos que elas representaram quando praticamos Just Monica. Que é isso? Eu viro o poema de Sayori. É diferente do poema que ela praticou. Eu nunca li esse. Tá, eu acho que eu não preciso ler isso aí toda hora, né? Saia da minha cabeça, saia da minha cabeça, sai, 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 sai. Saia da minha cabeça antes que eu faça o que você quer melhor pra você, pera, né? Saia da minha cabeça antes que eu dê ouvido a tudo que ela me disse. Saia da minha cabeça antes que eu te mostre o quanto eu te amo. Saia da minha cabeça antes que eu termine de escrever esse poema. Mas um poema nunca acaba de verdade. Ela só para de se mover. Que é isso? Lendo o poema, sinto um nó no estômago. Jairo? Qual é o problema? Ah, nada. Esse poema parece completamente diferente de tudo que a Sayori já escreveu. Mas, acima de tudo... Eu mudei de ideia. Vou buscar a Sayori, então... Ah, bem, sem problemas. Tentei não demorar muito, tudo bem? Eu rapidamente deixo a sala de aula. Não se preocupe muito. Mônica diz isso pra mim. Eu acelero meus passos. Pocotá, pocotá, pocotá. No que eu estava pensando? Eu deveria ter tentado me esforçar um pouco mais pela Sayori. Não teria sido nada demais se ao menos ter esperado por ela, até mesmo ajudá-la a acordar. Até mesmo o simples gesto de caminhar com ela para a escola a deixa muito feliz. Além disso, eu disse a ela ontem que as coisas seriam como sempre foram. Isso é tudo que ela precisa e o que eu quero dar a ela. Eu alcanço a casa da Sayori e bato na porta. Não espero uma resposta, já que ela não atendeu o telefone. Assim como ontem, eu abro a porta e entro. Sayori! Hang on, Sayori. Ela realmente tem um sono pesado. Eu respiro fundo. E eu aperto o botão errado e saio da... Discordo. Presença o incente sumido que tá aí desaparecido no meio dos caminhos. Eu tô te vendo, hein? Eu tô te vendo, hein? Eu respiro fundo. Não acredito que acabei fazendo isso depois de tudo. Acordando ela em sua própria casa. Isso não parece mais como um namorado faria? De qualquer forma, parece o certo a se fazer. Você foi descoberto, Sente. Tudo bem com você? Aqui não existe ninjas. Ai, ai. De lá de fora do quarto da Sayori, eu bato na porta. Não sei se vocês ouviram, mas sou eu batendo na porta. Sayori, acorde, idiota. Sem respostas. Eu realmente não queria entrar no quarto dela assim. Isso não é meio que uma violação de privacidade. Mas ela me deixa sem escolhas. Eu gentilmente abro a porta. Sayori! What the fuck, essa musiquinha do mal? O quê? Eu tô quente. Tudo bem com queijo sendo derretido às 9 da manhã na França. What? Correu um erro. Que peraí? Peraí, arquivo, game, script, não sei linha, não sei do que, o que, por mais detalhe. Que? Que? Que é esse arquivo? O que, que tá acontecendo aqui? Sayori! Fala pra Sayori que não é assim que faz nada de gravata. Meu Deus, gente. Ela tá falando que a menina morreu. Mano, a menina se enforcou. Mas que merda. Mas que merda. Isso é um pesadelo. Tem que ser. Isso não é real. Está tão distorcido. Mônica, para de mexer nos meus arquivos. Não tem como isso ser real. Sayori não faria isso. Tudo estava normal até alguns dias atrás. É por isso que eu não posso acreditar nos meus olhos estão mostrando. Eu contei um impulso de vomitar. Ainda ontem, eu disse a Sayori que estaria lá por ela. Eu disse que sabia que era melhor e que tudo estaria bem. Então por quê?
Por que ela faria isso? Como posso ser tão incapaz? O que fiz de errado? Rejeitar a confissão dela? Deve ter sido isso que a levou ao limite. Seu grito agonizante ainda ecoa em meus ouvidos. O que eu fiz quando ela mais precisava de mim? Cupcakes. Por que eu fui tão egoísta? Isso é minha culpa. Minha mente continua me dizendo tudo que eu poderia ter feito para evitar isso se eu apenas tivesse passado mais tempo com ela, caminhando com ela até a escola e dado a ela o que eu sei que ela queria do nosso relacionamento. Então eu poderia ter evitado isso. Sei que poderia ter sido evitado. Dane-se o clube de literatura, dane-se o festival, eu acabei de perder minha melhor amiga. Alguém com quem eu cresci, ela se foi para sempre. Não há nada que eu possa fazer para trazê-la de volta. Isso não é um jogo onde posso reiniciar e tentar algo diferente. Isso é um jogo que posso tentar e fazer diferente. Jairo, você não tá sabendo. Jairo, isso é um jogo. Posso voltar quantas vezes eu quiser e salvar ela se eu quiser. Meu Jairo tá se achando o centro do universo. Jairo tá se achando demais. Protagonista de Visual Novel tem essa mania de... Foda-se, vamos salvar aqui. Retornar. Acho que é consequência do efeito Haren. Ai, ai. Eu só tinha uma chance e não fui cuidadoso o suficiente. E agora irei carregar essa culpa comigo até a minha morte. Nada na minha vida vale mais do que a dela. Mas eu sei que não pude dar o que ela precisava de mim. E agora, eu nunca poderei voltar atrás. Nunca. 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 End. E acabou o jogo. Parabéns. Muito bom, gente. Esse jogo é maravilhoso. Quê? Por que tá aqui? Mônica, para de corromper meus arquivos, criatura do Satã. Ô, Mônica. Mônica! O que você está fazendo com isso, Mônica? Por que você fez isso, Mônica? Que isso, Mônica? Vejo uma garota irritante correndo em minha direção, balançando os braços como se... Blá, blá, blá. Essa garota é a minha vizinha. Uma boa amiga desde que éramos crianças. Sabe o tipo de amizade? Ah, vocês já leram isso aqui. Ah, não dá pra colocar alto? Tá. Raquel, ai, Moniquinha Gameplays. Moniquinha Gameplays hackeou meu jogo, gente. Aliás, interessante ver como tem alguém que não conhecia o jogo no chat. Né? Aproveite, Sr. Tox. É uma loucura, mas é uma loucura maneira. O que tá acontecendo com o meu jogo? Lá, isso aqui tem nada no primeiro, né? No entanto, enfim, esperando pra me alcançar. Meu jogo! Meu Deus, pera aí, minha live tá boa, eu vou... Tá tranquilo, é um dia como qualquer outro. Me avise. É um dia como qualquer outro. Que bom, né, que é um dia como qualquer outro. Estou preocupado já. Pera aí, gente, vou mudar também, colocar o demônio aqui comigo, pera. Pronto, é um dia como qualquer outro. Pronto, sou um demônio. Você pode usar o alto ali embaixo pra pular as coisas que já passaram antes. Só ver as configurações, como tá mais. Deixa eu ver como tá a configuração de alto. Pular. Pular. O quê? Também fui corrompida. Melhor ainda, peraí, gente. Peraí, galera. O negócio aqui tem que ser de zoeirinha também, né?
Cadê? Alguma coisa interessante? Ah, achei. Pera aí, gente. Só um momentinho. Vou trocar o demônio pro outro demônio. Pera. Cadê minha live? Live! Oh, Neil. O quê? Tem que ir com o alto. Que? Pera! Não! Porra, jogo! Pronto, gente. Caraca, o negócio foi... Olha, esse jogo está muito estranho. Muito bizarro. Vou colocar no alto, não. Jairo. Jairo, Mônica. Mônica. Ai, meu Deus, não esperava ver você aqui. Peraí, o que aconteceu? Volta. Lá, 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 clubes, não tem nenhum. Maria, tá. Acho que não tem escolha que não começar o clube de anime. Jairo, Mônica! Ai, ai, ai. Ai, meu Deus, eu esperava ver você aqui. Faz um tempo, não é? É, faz mesmo. Mônica sorri docemente. Nós já nos conhecemos bem. Nós raramente conversávamos, mas... É, estávamos na mesma sala, na mesma classe no passado. Ou control. Discord. Discord o quê? Mônica era provavelmente a garota mais popular da classe. Inteligente, bonita, atlética, resumindo, completamente fora do meu alcance. Então, ver ela sorrindo pra mim de forma tão genuína é um pouco... O que você veio fazer aqui? Ah, eu estava procurando algumas matérias para usar no meu clube. Sabe, se tem alguma cartolina por aqui, com marcadores... Acho que você poderia verificar no armário. Você já está no clube de debate, não é mesmo? Quanto a isso... Eu, na verdade, deixei o clube de debate. Sério? Você saiu? Sim. Para ser honesta, não suporto toda aquela política em volta dos principais clubes. Parece que tudo que faz é apenas argumentar sobre o orçamento e a publicidade, como se preparar para eventos. Eu prefiro muito mais pegar algo que eu pessoalmente gosto e criar algo especial disso. Nesse caso, a que clube você decidiu se juntar? Na verdade, estou começando um novo clube. É um clube de literatura. Literatura? Isso parece meio... chato. Quantos meses você tem até agora? É meio embaraçoso, mas somos apenas 3 até agora. As pessoas estão constantemente discordando uma das outras. É, um clube de debate totalmente discordando uma das outras. Bem, consigo entender. Mas não é nada chato, sabe? Literatura pode ser qualquer coisa. Literatura, escrita, poesia... Quero dizer, um dos meus membros guarda sua coleção de mangá na sala do clube. Não, o nome disso é... O clube de debate se chamava Facebook, gente. O Senti tem toda a razão. É um clube muito grande, inclusive. É melhor a escola fechar esse clube. Quero dizer, um dos meus membros guarda sua coleção de mangá na sala do clube. Espera, sério? Sim, engraçado, não é? Ela sempre cita que mangás é também uma literatura. Quer dizer, ela não está errada, eu acho. Além disso, o membro é um membro, certo? Mônica disse, ela... Ei, Jairo. Por acaso você ainda está procurando um clube para se juntar? Acho que sim, mas nesse caso... Tem como você fazer um grande favor? Não vou pedir pra você se juntar, mas se pudesse ao menos visitar meu clube, me deixaria realmente feliz. Por favor. Bem, acho que eu não tenho motivos para recusar. Além disso, eu poderia dizer não pra alguém como a Mônica. Claro, eu acho que eu posso dar uma olhada, né? O que a gente vai fazer, não é, gente? Ai, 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 ai. Ah, maravilha! Você é um doce, Jairo, sabia disso?
Não é nada mais sério. Podemos ir, então? Eu procuro por materiais outra hora. Você é mais importante. Ah, eu sou muito importante, gente. Ah, esse cataplash pra vocês. Ai, ai. Pera aí, gente. Só um momentinho. Um segundo. Vocês aguardem aí. Tranquilos. Pera aí, gente. É um segundo. Tipo, vapt-vupt, tá? Ok? Não, Mônica, eu sou uma vaca. Mônica, I'm a... Calm. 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 Gente, eu vou colocar a nossa Mônica aqui. Sim, eu quis... É. Mônica! Pronto. Pronto. Ah, e assim hoje marca o dia em que vendi minha alma para a Mônica. Jairo, é assim que você se compromete, sabia? Eu timidamente sigo Mônica pela escola até o andar de cima, uma seção da escola que raramente visito, sendo geralmente usado para tá, Jairo, abre a porta, pá. Estou de volta! Dia 1. Hoje marca o dia em que eu vendi minha alma para a Mônica e sou irresistível. Muito boa, muito boa. Gostei, gostei. E trouxe um convidado comigo. Ah, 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 que? Ah, oi? Ah, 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 um convidado? Sério, você trouxe um garoto? Ótimo, esse jeito acaba com o clima. Não seja mala de sique. De qualquer forma, seja bem-vindo ao clube, Jairo. Fico sem palavras nessa situação. Esse clube está cheio de garotas incrivelmente lindas. Então, deixe-me adivinhar. Você é o namorado da Mônica, certo? Jairo tem outras séries. Better Call Saul. Não, nossa. Better Call Saul. Meu Deus, gente. Meu Deus. O quê? Não, eu não sou. Natsuki. A garota com atitude mal-humorada, cujo nome é aparentemente Natsuki, eu não a reconheço. Blá, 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 blá. De qualquer forma, é a Natsuki energética, como sempre. Esta é Yuri, a vice-presidente. Foi um prazer em conhecê-los. Yuri, qual? Blá, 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 blá. É um prazer conhecer vocês duas. Então eu encontrei Jairo em uma sala de aula e ele decidiu vir dar uma olhada no clube. Essa realmente doeu. Não é? Ah, mas eu achei uma boa sacada. Não é mesmo? Espera, Mônica. Não te falei pra avisar antes de trazer alguém novo? Eu ia fazer... Bem, você sabe. Desculpa, desculpa. Eu não esqueci, mas eu apenas encontrei ele por acaso. Neste caso, eu devo dizer, ao menos, fazer um pouco de chá, certo? É ótimo chá, chá, Jairo, sente-se, filho da puta. O que você tá fazendo? Garotos se juntaram, blá, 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 fazendo coisas, armário, mano, que encontrou a gente numa sala e resolveu dar uma, o quê? Uma corna pra gente. What? A corda. Uma corna. É o quê? Uma corna. Enquanto isso, tá, eles estão lá, sei lá. Então, eu sei que você não tinha plano de vir aqui, mas vamos garantir que você se sente em casa, tudo bem? Como presidente do clube de literatura, meu dever é tornar o clube divertido e emocionante para todos. Estou surpresa que ainda não tenha nenhuma mais pessoa no clube. Deve ser difícil começar um clube novo. Pode dizer que sim. Poucas pessoas estão realmente interessadas e se esforçaram mais para começar algo completamente novo. Especialmente quando é algo que não chama sua atenção, como literatura. Você tem um trabalho duro pra convencer as pessoas que é divertido e vale a pena. Bem, emocionalmente, realmente foi... É, emocionalmente, realmente foi uma corna ali, né? Mas isso se torna eventos escolares como festival muito mais importantes. Estou confiante que nós todas podemos realmente fazer esse clube crescer antes de nos graduarmos. Certo, Natsuki? Bem, acho que sim. Natsuki realmente relutante concorda.
Garotos tão diferentes, lá lá lá, mano, que trabalhando duro. Posso pular? Não, não posso. Tá, ela traz um negócio com chá. Se apaixona pela Mônica, logo ela merece. Merece nada! Ela zoou meu arquivo. Você guarda um jogo chá inteiro na sala de aula. Não se preocupe, os professores nos deram permissão. Afinal de contas, uma xícara de chá quente ajuda você a desfrutar de um bom livro, certo? Ah, eu... O quê? Ei, não deixe se intimidar, Yuri apenas está tentando impressionar. Não é isso! Insultada, Yuri olha para o outro lado. Eu realmente acredito nisso, sabe? Eu queria pular, mas tudo bem. Alto, posso pular? Não. Cacete! Estou contente. Yuri sorri vagamente, parecia aliviada. Então, Jairo, que tipo de coisa você gosta de ler? Ah, bem... Considerando pouco com pouco colhi nos últimos, realmente eu não tenho uma boa forma de responder. Mangá. Eu murmurei silenciosamente para mim. A cabeça da Tsuki de repente se ergue. Parece que ela diz, é uma coisa quieta. Ah, tá, não vamos de ler, tá. Ok, Yuri, ok. Livros são complexos, livros são lindos, livros são maravilhosos, exóticos. Leia livros. Mas sabe, eu gosto muito dessas coisas. Histórias com elementos psicológicos profundos também realmente me cativam. Mas de qualquer forma, eu gosto de terror. Resumindo. Quem dera, isso pouparia tanta dor de cabeça. Ah, eu espero você, Yuri. Combina com sua personalidade. Ah, é mesmo? Ah, tá. Ah, eu odeio terror. Qual o motivo? Bem, eu só olho pra Natsuki e em direção. Ah, esquece. Realmente. Arará, arará. Meio que teve essa conversa aqui antes. Por que você se importa? Eu acho que isso é impressionante. Por que você não compartilha algum dia? Não! Nota interessante, mas não relevante. Natsuki revira seus olhos. Você ainda não gosta deles? Ah, ainda não está uma escritora confiante. Eu entendo quando Natsuki se sente. Compartilhar esse nível de escrita precisa de mais alguma coisa, confiança. E é isso aí, confiança destrói corações e levam facadas, né? Acho que a Yuri se sente da mesma forma. Todos nós sentimos em silêncio pro Doki Doki, provavelmente teve... Quê? 797 tópicos no VG do Forchão. Caraca! Que tal isso? Natsuki e Yuri olham com curiosidade para a Mônica. Vamos todos para casa escrever um poema! Yay! E vamos todos aqui ler um cada um e todo mundo é feliz e pá, só quero dizer que assim é boa ideia. Bem, acho que você tem razão, Mônica. Nós provavelmente devemos começar a encontrar atividades para praticarmos juntos. Eu decidi assumir a responsabilidade de vice-presidente, afinal de contas. Tenho que dar o meu melhor para estimular o clube, assim como seus membros. Ah, ok, sem problemas. E eu nunca disse que eu juntaria esse clube. Mônica, pode ter me convencido a passar aqui, mas eu jamais não tomei nenhuma decisão. Nota interessante, mas não relevante. Jesus não está vivo. Ai, para a comparação, a contagem de Catal Shoujo está em 3.501. Caraca! Ainda tem outros clubes para olharem. Perdi minha linha de pensamento. Todas as três garotas me encararam com um olhar de deprimidos. Mas... sinto muito, eu pensei... Hã? As garotas se olham antes de Mônica virar pra mim. Eu acho... Peraí, desculpa, gente. Dei um leve arroto aqui. Eu acho que preciso falar a verdade, Jairo. O problema é... ainda não temos membros suficientes pra formar um clube oficial. Precisamos de 4. E estive tentando de tudo pra encontrar novos membros. E se não encontrarmos mais um antes do festival... Estou indefeso contra essas garotas. Como posso pensar nisso dessa forma? Me sentiria horrível por decepcionar toda essa situação. Além disso, o clube parece bem descontraído. Então escrever poemas é o preço por pagar. Certo, tudo bem, já me entendi. Vou me juntar ao clube de literatura. Uma a uma, os olhos da garota se iluminam. Ai, meu Deus, é sério? Você está mesmo falando sério, Jairo? Sim. Pode ser divertido, certo? Você realmente me assustou por um momento. Quer dizer, você realmente fosse embora depois de tudo isso, eu ficaria super irritada. Jairo, estou tão feliz. Podemos funcionar no clube oficial agora. Muito obrigada por isso, você é demais.
Vou fazer de tudo para você se divertir, tudo bem? Obrigado, eu acho. Doki Doki nada mais é do que uma dança de cadeiras macabras de visual novel. Oh, que loucura, cara. Certo, pessoal. Acho que com isso podemos encerrar oficialmente a reunião hoje de forma positiva. Todos se lembram da tarefa de hoje à noite? Escrever um poema para trazer na próxima reunião que possamos compartilhar. Mônica olha para mim mais uma vez. Jairo, não vejo a hora de ver você se expressar. O conceito de jogo é muito legal. Sim. Posso realmente impressionar a estrela da classe Mônica com minhas habilidades medíocres de escrita? Já sinto ansiedade brotando dentro de mim. Enquanto isso, as garotas continuam a conversar enquanto Yuri limpa o jogo de chá. Acho que estou indo, então. Agora Neil começou a parte estranha do jogo. A gente pode comentar à vontade. Parte estranha? Certo, te vejo amanhã. Não posso esperar. Com isso, eu deixei a sala do clube de me dirigir para casa. Durante todo o caminho, não consegui parar de pensar nas três garotas. Natsuki, Yuri e, é claro, Mônica. Eu serei realmente feliz passando todos os dias depois da escola em um clube de literatura. Talvez eu tenha uma chance de ficar mais próximo de uma das garotas. Tudo bem. Só tenho que tirar o máximo de proveito das minhas circunstâncias e tenho certeza que a sorte sorrirá pra mim. Eu acho que é isso, começa com a escrita de um poema hoje à noite. Você liberou um poema especial, gostaria de ler? Sim, ler. Hoje eu cortei a minha pele. Quê? Pela primeira vez. Foi hesitante. Acho que agora sei como a... se sente. Mas eu deveria ser a responsável. Então não acho que eu vá fazer isso de novo. A vez que eu decida me matar. Eu deixei uma lembrança da ocasião. What? Luciana, jogo exótico. Vamos voltar aqui. O que aconteceu aqui, gente? Olá, tudo bem com você, Luciana? Caraca, mano. Tá. Cadê, Lucas, cadê o negocinho do que você escreveu? Será que eu copiei aqui? Não copiei. Ah, que isso, não foi copiado. Jogo sobre o amor verdadeiro. Sobre o amor verdadeiro. Então vamos lá, gente. Vamos falar, então, fazer um poema. Que não é pra fazer poema sobre vacas. Vamos... Quê? Uau! Eu vou salvar no 9. Ai, vamos fazer nosso primeiro dia, nosso primeiro poema. Filosofias... vamos começar com o destino das bochechas vibrantes dos cachorrinhos incorrespondidos, incongruentes, fazem um casamento de vagalumes e o universo desafortuna o entusiasmo. Não sei que porra é essa. Do papai. Saltitante. Que questiona. Um pingo de chuva. E que... Em o quê? Não sei, eu acabei... Em um devaneio. De raiva. Em um oceano. De emoções. Muito bom esse poema, muito bom. Ó, chuchuzinho esse poema que eu fiz, hein? Fala sério, se tem alguém melhor no mundo fazer poemas que nem eu. Deixa eu me acertar aqui na webcam. Ah, você não está errado. Isso é o que acontece quando uma opção não romântica de um dedizinho quer namorar você. Não tem aquele poema do amor, é fogo que arde sem se ver? Bom, ela só faz o fogo ser visto. Ai, gente... Vocês são incríveis. Ai, ai. O que a Mônica tá falando? Pera aí. Deixa eu fechar essa zap da Mônica aqui. Deixa eu abrir aqui. Ok. Deixa eu só acertar meu computador. Tá cheio de janela aberta.
Beleza. Ah, Lucas, valeu. Vou passar lá. Pera aí. Antes da gente continuar, vamos aqui. Ah, dia 1. Foda-se, vai mudar. Não se pode escrever sobre dinossauro. Pera aí. Agora no nosso diário. Opa, peraí. Pronto. Aê, do nosso diário do Jairo. Deixa eu colocar um pouco mais pra cá. Aê, hoje marca o dia em que eu vendi minha alma para a Mônica e seu sorriso irresistível. Vamos lá, então. Tipo, não envolve tortura psicológica. Quê? Peraí. Perdi no chat aqui. Para quem meio que quer perder o ponto do jogo, mas ter as waifus, alguém na Steam fez um mod que realmente transforma o Doki Doki em um dating sim normal. Ah! Aí não tem graça, né? Tipo, que não envolve tortura psicológica. Ou seja, o modo pra tirar Doki Doki do Doki Doki. Sou conta. Também sou conta. Não tira o Doki Doki do Doki Doki. Olá de novo, Jairo. Vou ver que você não fugiu da gente. Ah, não se preocupe. Isso pode ser um pouco estranho pra mim, mas ao menos mantenho a minha palavra. Estou de volta ao clube de literatura. Fui a última a chegar, então elas já estavam todas conversando. Quê? What? Eu também, ao menos tempos. Mesmo tempo se for bem escrito, eu meio que tô interessado em ver. É, interessado em ver como que vai ser uma coisa, né? Obrigada por manter sua promessa, Jairo. Espero que não esteja te sobrecarregando. Fazer você migrar de cabeça na literatura quando você não está acostumado a isso. Quê? Por que a sala tá meio torta? Alguém pode arrumar isso? Alguém... dá um tempo, ele merece uma folga. Como se ele merecesse uma folga. Nossa! Você já teve que ser arrastado aqui meio pela Mônica. Não sei se você planeja vir aqui e relaxar. Mas se não nos levar a sério, vai pagar por isso. Ô Mônica, sai da frente! Eu quero... Quê? Nanatsuki, realmente... Mônica, sai da frente, cara! Porra, Mônica! Você quer ficar na frente, Mônica? Quer ficar na frente? Eu vou pôr a Mônica na tua frente, Mônica. Você... Nossa, mano, cadê a Mônica? Pronto, agora a Mônica tá na frente da Mônica. Deixa eu ver os comentários aqui. Dependendo mesmo de como as personagens foram escritas. A sala não tá torta. O Jair é que é ruminante, então ele tá com a cabeça de lado, comendo uma... É, ele tá assim. Amém! Natsuki-ha. Tá, agora deixa eu tirar a Mônica daqui. Tchau, Mônica. Natsuki não sabe se dizer Mônica ou mangá. Mangá é literatura. Rapidamente derrotada, Natsuki volta a se sentar. Maurício de Souza, literatura e clube. Maurício de Souza. Cara, eu vou mudar os sprites da Mônica pra Mônica. O bairro do Limoeiro, literatura e clube. Ai. Sinto muito, Jairo. Vamos nos garantir de colocar seu conforto em primeiro lugar, tudo bem? Yuri olha para Natsuki com um olhar de decepção. De qualquer forma, agora você está no clube. Talvez você tenha interessado em pegar o livro para ler. Bem, seja como for, não posso simplesmente dizer não. Como você disse, eu estou nesse clube agora e fudeu. Então acho que o certo seria fazer algo assim, quer saber? Espera... Review sobre Doki Doki. Socorro, Mônica! Cebolinha. Eu poderia ter colocado o nome do Jairo de Cebolinha, né? Não foi o que eu quis dizer. Se você realmente não quer, então esqueça o que eu disse. Ah, não é isso, Yuri. Quero tentar ser uma parte desse clube. Mesmo que eu não costume ler frequentemente, eu ficaria feliz em pegar um livro se você quisesse que eu faça. Tem certeza? Eu sinto que... Bem... Como vice-presidente, é que eu devo ajudar a começar a fazer o que você gostasse. Yuri abre sua bolsa e pega um livro. Eu não queria que você se sentisse excluído. Será outro jogo. Um outro jogo. Seria um outro jogo. Então, escolhi um livro
do qual achei que você pudesse gostar. É uma literatura rápida, então deve prender sua atenção, mesmo que você não costume ler. E nós poderíamos, você sabe, discutir sobre ele se você quiser. Isso é, como essa garota está sendo tão fofa, mesmo sem ter intenção. Eu até mesmo trouxe um livro qual achou que eu gostaria. Ah, que legal. Esse a gente já viu no início, tá? Tá, posso pular, né? Ah, agora consertaram aqui. Tá, agora que estão aqui, manda que iniciasse alguma atividade. Inicia atividade lá, mas não parece o caso. E hoje já está com o rosto errado no livro. Tá. Não é isso que está revirando o mangá. Não, o armário pra procurar mangá. Estou com... Ah, tá. Eu dou uma olhada no livro, parece o mesmo livro que ela emprestou. Além disso, ela está na primeira página. Ah, droga, acho que ela notou que eu estava olhando pra ela. Ela olhou pra mim de novo. E nossas olhos entraram por um momento. Nossa, tô lendo muito errado aqui, gente. Mas isso só faz ela se esconder mais ainda do rosto do livro. Sinto muito. Eu só estava viajando. Eu sussurri isso, sentindo que eu deixei desconfortável. Ah, está tudo bem. Se eu tivesse focada, então provavelmente eu teria anotado. Mas só estou lendo na mente um pouco desse livro, então... Esse é o livro que você me deu, não é? Ah, eu queria ler novamente um pouco dele. Sem nenhum motivo em particular. Só por curiosidade. Sem nenhum motivo particular. Porque você tem duas cópias do mesmo livro. Bem, quando eu passei na livraria ontem... Ah, não foi isso que eu quis dizer. Quero dizer... Eu, por acaso, comprei dois deles. Ah, entendo. Tem algo muito óbvio aqui que a Yori não está me contando. Mas eu decidi deixar pra lá. Eu, com certeza, vou começar a ler ele em breve. Fico feliz em ouvir isso. Quando ele começar a ficar interessante, você não vai conseguir parar de ler. Quando ficar interessante? Isso aqui é Game of Thrones? É uma história muito envolvente e acessível. Ah, não é Game of Thrones. É mesmo? Sobre o que é a história, afinal de contas? Bem... Acho que eu fiz essa mesma piada na primeira live. O pessoal de Game of Thrones vai bater em mim daqui a pouco. Eu olho para a capa do livro. O livro é chamado Portrait of Markov. Há um símbolo de um olho ameaçador na capa. Basicamente é sobre esse campo religioso que foi transformado em uma prisão de experimentos humanos. Quando ficar interessante, o famoso livro de 500 páginas fica bom nos últimos 20. Bem isso. Não é uma história muito envolvente. É, não é Game of Thrones. É, e as pessoas presas lá possuem essa característica que as transforma em máquinas assassinas sedentas por sangue. Isso me lembra uns 50 animes. Mas a instalação fica ainda pior e eles começam a fazer a criação seletiva de pessoas, cortando seus membros e colocando em... Ah, isso é meio que pode ser um spoiler. Mas de qualquer forma, eu gosto muito. Quando ficar interessante, o famoso anime 24 episódio que começa a ficar interessante dos 17, né? Do livro eu quero dizer, não sobre as outras coisas dos membros. Isso é meio sombrio, não? Yuri parece ser uma história legal, então esse lado sombrio parece do nada. Ah, você não é fã desse tipo de coisa, Jairo? Não, não é isso. Quero dizer, eu com certeza consigo desfrutar desse tipo de história, então não se preocupe. Espero que sim. Pois é, eu tinha esquecido completamente que a Yuri gosta desse tipo de coisa. Ela é tão envergonhada e introvertida por fora, mas sua mente parece ser completamente diferente. É que esse tipo de história... É o tipo que te desafia a olhar para a vida de uma estranha nova perspectiva. Quando coisas horríveis acontecem, não é porque alguém quer ser mal. Mas por que o mundo está cheio de pessoas horríveis e somos todos imprestáveis? Então, de repente... Quê? Quê? Então, de repente, se tornou um joguinho. Nossa, tô cuspindo. Desculpa, gente, tô cuspindo sem querer. Só vaca, gente, é só vaca Jairo. Nossa, pera. Coçando aqui. De novo, não. Eu sinto muito. Ei, não se desculpe. Eu não perdi o interesse. Bem, acho que está tudo bem então.
Mas sinto que eu tenho que te dizer sobre esse meu problema. Quando deixo as coisas como livro, textos ocuparem a minha mente, todo o meu corpo fica... Quê? Eu meio que esqueço de prestar atenção a outras pessoas. Então, histórico. Não tem no histórico. Ah, Mônica, você acha que vai me enganar? Mas esse vídeo vai estar no YouTube e eu vou poder pausar. Por favor, me pareça começar a falar muito. Bem, não acho que você precise se preocupar. Isso só quer dizer que você está apaixonada por leitura. O mínimo é que posso fazer escutar. Afinal de contas, é um clube de literatura. Ah, isso é... Bom, isso é verdade. Na verdade, seria melhor só começar a ler o livro, não é mesmo? Sim, você quer? Sim. Eu dou pior, né? Ah, fica bom... 17, 18, 19 são feeders. Nossa. O anime começa a ficar interessante. Parece ter uma premissa legal. Peraí. Tá, hora que você terminar de escrever, eu leio tudo. O que quer dizer? Você não precisa mais. Ah, o que você está dizendo? Deixa eu só pegar o livro. Eu rapidamente pego o livro. Quer ver colocar na minha mochila. Certo, sem problemas. Se eu me sentar aqui, não é? Eu me sinto na cadeira ao lado da Yuri. Ah, claro. Tenho certeza. Você parece um pouco apreensiva. Eu sinto muito. Não é que eu não queira. É só algo que eu não estou muito acostumada. Quer dizer, ler na companhia de alguém. Entendo. Bem, me avisa se eu acabar te distraindo. Sou lindo! Certo. Eu abro o livro e começo a ler o prólogo. Eu logo entendo porque a Yuri quis dizer sobre ler em companhia. É como se eu pudesse sentir a presença dela sobre meus ombros enquanto leio. Não é algo particularmente ruim. Talvez um pouco distrativo, mas o sentimento é um pouco reconfortante. Vejo Yuri pelo canto do meu olho. E percebo que ela não está olhando para o livro dela. Eu dou uma olhada. Yuri, o que você está querendo comigo? Você quer meu corpo ruminante? Parece que ela está lendo meu livro em vez disso. Sinto muito. Eu só estava banhando. Quê? Yuri, você desculpe bastante, não é? Eu faço isso. Eu não tinha intenção. Sinto muito. Quer dizer... Ah, aqui deve ficar melhor certo. Eu empurro minha mesa até encostar com a da Yuri. Então, seguro meu livro entre as duas. Jairo tem o piercing no nariz? Jairo tem piercing no nariz. Eu acho. Aí você cansa porque ele não tá indo pra lugar nenhum e descobre que o final dele é ruim, né, Darling The Franks? Ah, gente, é o Lucas tá falando isso, não eu, tá, gente? Processem ele. Jairo é uma vaca delinquente. Ai, ai. Acho que sim. Yuri timidamente fecha seu livro. Após nós inclinarmos um pouco, nossos ombros se tocam. Parece que meu braço esquerdo está no caminho, então em vez disso eu uso minha mão direita para segurar o livro aberto. Acho que assim fica um pouco difícil de virar a página. Aqui. Yuri levanta seu braço esquerdo segurando o lado esquerdo do livro, entre o polegar e o indicador. Faço o mesmo com meu braço direito, lado direito do livro. Nossa, fiquei meio bugada agora. Dessa forma, eu viro a página e Yuri desliza para baixo de seu polegar após virar ao lado dela. Mas segurando o livro dessa forma, ficamos mais grudados do que antes. Na verdade, isso também me distraindo. É como se eu pudesse sentir o calor no rosto da Yuri e consigo ver ela pelo canto do meu olho. Está pronto? Hã? Bora virar a página. Oh, sinto muito. Acho que me distraí por um segundo. Eu olho para o rosto de Yuri novamente. Meus olhos estão se encontrando. Não sei se eu vou conseguir acompanhá-la. Ah, está tudo bem. Você não está acostumado a ler, não é mesmo? Não me importa em ser paciente se você demorar um pouco. Provavelmente é o mínimo que eu posso fazer. Já que você tem sido tão paciente comigo. Sim, sim. Obrigado. Continuamos lendo. Yuri não me pergunta mais se estou pronto para virar a página. Em vez disso, eu presumo que ela terminou antes de mim. Então, vira a página por conta própria. Continuamos o primeiro capítulo em silêncio. Mesmo assim, virar cada página quase parece um momento íntimo.
Meu polegar gentilmente soltando a página, deixando ela flutuar até o lado dela, onde ela pega sobre o seu próprio polegar. Ei, Yuri. Isso pode ser meio bobo, mas... os personagens principais meio que me lembram um pouco de você. Ah, não, eu não me identifico nada com esse personagem. Com certeza não. Sério? Eu só estava pensando em como ela questiona tudo e acaba falando. Ah, é disso que você está falando? Sinto muito. Achei que você estava falando sobre outra coisa a respeito dela. O quê? Outra coisa? Esqueça falando do suspeitão dela. Ainda nem chegamos tão longe. Então não sei por que eu pensei nisso. Yuri, você está se sentindo bem? Hã? Yuri tem estado um pouco inquieta desde que começamos a ler. Pode parecer que eu estive se sentindo mal. Pode descansar se estivesse se sentindo mal. E eu tô lendo tudo errado já. Sentir o calor do rosto só de estar perto. Alguém traz esse diário aqui pro museu da gente. Da ele aí. Não tá certo, não. Né, sente? Jairo sente os calorzinhos doidos aí. Você não está acostumado a ler, não é mesmo, seu bárbaro iletrado? Seu bárbaro iletrado, você não lê, né, seu desgraçado? Sua respiração está um pouco... minha respiração. Coloca suas mãos no peito como se estivesse sentindo a batida do seu coração. Eu nem mesmo notei que eu não estava respirando. De qualquer forma, eu estou bem. Só preciso de um pouco de água. Obrigado por lembrar. Minha água acabou. Tudo bem, não se esforce muito. Yuri se levanta e praticamente corre para fora da aula. Mas o que acabou de acontecer aqui? Já era um X-Men, isso explica ele ser um vácuo humano. Esses comentários são maravilhosos. Jairo, aconteceu algo? Hã? Não faço ideia. A Yuri estava aqui agindo um pouco estranho, eu acho. Então você não sabe... Sabe o quê? Peraí. Passei muito rápido. Então você não sabe nada. Sinto muito, eu não sei nada não. Você está preocupado com ela? Ah não, na verdade não. Só estou me certificando que você não tinha feito nada para ela. Não, nada. Não se preocupe, eu acredito em você, bobo. Yuri faz isso às vezes, então não precisa se preocupar. Tudo bem se você diz. De qualquer forma, por que não começamos a compartilhar nossos poemas? Ah, eu pulei a voz dela. Ah, não deveríamos esperar pela Yuri? Bem, ela pode demorar um pouco, então achei melhor começarmos sem ela. Sem problemas? Sim, só estava perguntando, eu me levanto. Faço uma nota mental de onde parei no livro, então coloco de volta em minha mochila. Eu me perderia. Ah, para Natsuki, claro, porque Mônica, você está zoando a mesma coisa. Ontem eu disse a Natsuki que estava interessada em seus poemas. Provavelmente será mais justo se eu compartilhar o meu com ela primeiro. Bem, é o que eu esperava de alguém como você. Isso foi um pouco cruel. Bem, sinto muito. Não é como se tivesse dito que ficou ruim. Ele só não provocou nenhuma emoção. Então, basicamente, não é fofo bastante para seu gosto. Você quer apanhar? Eu passo. Céus. De qualquer forma, acho que tenho que mostrar o meu. Não é que você vai gostar. Águias podem voar. Macacos podem escalar. Grilhas podem saltar. Cavalos podem correr. Corujas podem caçar. Guepardos podem correr. Mas não tem vaca nesse negócio. Então não quero ler. Eu quero, bate em mim. Que é isso, Luca? Ai, meu Deus. É... eu te disse que você não ia gostar. Eu gostei, mas não tem vacas, então não tá bom o poema. Tá ruim que não tem vacas. Quê? Só seja honesto. Eu estou sendo. Por que você acha que tá tão convencido que você não ia gostar? Bem... porque todo mundo do ensino médio acha que escrever tem que ser tudo sofisticado. Então as pessoas não levam meus textos a sério. Pessoas podem tentar, mas isso é tudo, meu pé. What the fuck? Senhor. Eu não falo inglês. Então as pessoas não levam meu texto a sério. Mas não é o objetivo dos poemas as pessoas poderem se expressar. Seu estilo da escrita não torna sua mensagem menos válida. Sim, exatamente. Eu gosto quando fica fácil de ler, mas te afeta emocionalmente.
como nesse poema. Ver todos os seus ao redor realizando grandes feitos pode ser realmente desanimador. Então decidi escrever sobre isso. Sim, eu entendo. Mas outra coisa legal sobre a escrita simplesmente é que ela coloca mais peso no jogo das palavras. Por exemplo, como eu preparei tudo para uma rima final, mas então falei de propósito. Isso ajuda a ressaltar o sentimento na última linha. É mesmo? Acho que esse poema é mais complexo do que eu percebi. Na verdade, nem entendi o que ele falou, mas tipo assim... Mas eu tô sem água. Droga. Isso significa ser uma profissional? Nossa, minha voz. Estou feliz que você aprendeu algo. Obrigada, Lucas. É, eu gosto dos meus moderadores porque... acho que o banheiro é a coisa mais legal. É, acho que não. Decidi animar ela com esse último comentário. Eu realmente não me importo com a idade, mas se a Natsuki está se sentindo orgulhosa, então eu não vou tirar isso dela. Tipo, Lucas, quando for assim, os caras muito aleatórios falando essas coisas, tipo... esse cara, sei lá, fica à vontade. Você sabe, a gente meio que pensa a mesma coisa, então, né? Foda-se esses caras. Ai, ai. Oi, Jairo. Está se divertindo? Sim. Bom, estou feliz de ouvir isso. A propósito, já que você é novo aqui, se tiver qualquer sugestão para o clube, como novas atividades ou qualquer coisa, podemos melhorar. Eu estou sempre aberto a conselhos. Não tenha medo de falar, tudo bem? Certo, não vou me esquecer disso. É óbvio que eu vou ter medo de falar. Vou ficar bem melhor apenas seguindo o ritmo até eu estar mais à vontade. De qualquer forma, quer compartilhar seu poema comigo? Isso aí, se eu puder, agride a pessoa. Se eu puder, agride a pessoa. Se pudesse, né? É meio embaraçoso, mas acho que não tenho escolha. Não se preocupe, Jairo. Resolve tudo, Catarina. Violência resolve tudo, Catarina. Ai, Vicente. Ai, ai. Estamos todos um pouco envergonhadas hoje, sabe? Mas isso é tipo de barreira que todos nós iremos aprender a ultrapassar logo. Sim, isso é verdade. Eu entrego meu poema para a Mônica. Ótimo trabalho, Jairo. Eu fiquei o tempo todo falando "oh" em minha cabeça enquanto lia. É realmente metafórico. Eu não sei porquê, mas não esperava que você fosse entrar em algo tão profundo. Profundo, Mônica. Acho que te subestimei. Subestimou sim! Subestimou sim! Como diria um grande sábio, se violência não resolver a situação, você não está usando sua força. Ai, Lucas. Pois é, né? É mais fácil pra mim manter a expectativa de estar baixa. Dessa forma, eu sempre impressiono quando me esforço. Isso não é... isso não é justo. Bom, acho que funcionou. Você sabe que a Yuri gosta desse tipo de escrita, certo? Uma escrita que é cheia de figuras retóricas e simbolismos. Às vezes sinto que a mente da Yuri é completamente separada da realidade. Não digo isso de uma forma ruim, mas às vezes tenho a impressão de que ela desistiu completamente das pessoas. Ela passa tanto tempo em sua própria cabeça que é provavelmente um lugar muito mais interessante para ela. É por isso que ela fica tão feliz quando você a trata com tanto carinho. Não acho que... ai, minha unha tá... minha unha tá pinicando, eu. Não acho que ela esteja acostumada com isso. Ela, sem dúvida, deve estar sedenta por interação social, então não ocupe por exagerar um pouco. Como aconteceu mais cedo. Acho que ela fica muito animada, acaba querendo o tempo sozinha. De repente a porta se abre. Yuri! Estou de volta. Perdi algo? Na verdade, não. Bom, nós já começamos a compartilhar nossos poemas. Ah, mas já... sinto muito por me atrasar. Não se preocupe, não precisa se desculpar. Ainda temos muito tempo, então estou feliz que você demorou o tempo que fosse preciso. Certo, obrigada, Mônica. Acho que devo pegar meu poema agora. De qualquer forma, quer ler o meu poema agora? Eu tenho escolha. É, você parece bem confiante para alguém afirmar não ser muito boa. Era a voz errada. A
Eu aposto que quem disse isso foi o grande roqueiro Roger, sabe? O filósofo. A gente explorar é a lei da física do Fireball D&D. Se o Fireball não resolve seu problema, use mais Fireball. Se Fireball não puder resolver a situação, ela não vale a pena ser resolvida em primeiro lugar. Ou você pode tentar dialogar com seus inimigos. Isso pode garantir jogadas criativas. Ou ficar... ou outra ficha de personagem novo. Também. Diálogo é sempre uma boa distração com uma Fireball furtiva. Fireball é o... Fireball... é o... é todos os problemas do mundo. Bem, isso é porque eu tenho que parecer confiante. Isso não quer dizer que eu sempre me sinto desse jeito, sabe? Entendo. Bem, vamos ler o poema, então. Buraco na parede. De novo? Buraco na parede? Tá, tem alguma coisa diferente? Ah, mas ele não estava olhando pra mim. Confusa, praticamente, olhei ao meu redor. Eu não estava olhando pra você, Mônica. Mas meus olhos queimados não mais podiam ver as cores. Ah, outro desse quarto. Eles estão falando. Ou eles simplesmente pensam... é a mesma coisa. Estou em pânico, deve ter uma saída. Ele está bem ali. Ele está bem ali. Engolindo meus medos. Brando minha caneta. Prefiro jogar de biólogo. Quê? Pés à parte, prefiro jogar de bardo. Ô, louco. Biólogo, como assim sente? Quer ser... que gosta de ser druida? Isso porque eu me interessei pelo modo de Doki Doki. Por que você te interessou pelo modo de Doki Doki? Meu objetivo da vida é fazer a wife feliz. Então, o que você acha? Ele é estruturado de forma bem livre, se é assim que eu posso chamar. Sinto muito, eu realmente não sou a pessoa certa para pedir uma opinião. Está tudo bem. Sinto que esse estilo ficou bem popular hoje em dia, ou seja, muitos poemas têm colocado ênfase no time entre palavras e linhas. Quando lido em voz alta, pode ser realmente intenso. Eu li em voz alta e... qual foi a inspiração por trás desse poema? Bem, não tenho certeza de como você explicar. Acho que pode ser dizer que tive uma espécie de epifania recentemente. Ela tem me influenciado um pouco nos meus poemas. Uma epifania? Ah, tá, ela já falou isso aqui, não? Pular. Foda-se, a gente já leu isso no primeiro episódio. Inclusive vai estar no YouTube se você perdeu. Ah, você curte Call of Cleitinho? Chamado do Cleitinho, tem como ser cientista. Porra, que da hora. Opa, uma leitora qualquer. Obrigada pelo follow, uma leitora qualquer. Seja bem-vinda à live. Do Doki Doki Literature Club. Nesse clube de literatura maravilhoso. O que, que eu estou falando? Um amigo meu e Daniel ia narrar pra gente. Vai desaparecer depois da primeira sessão. Nossa, cara. Hein, se você estiver vendo esse vídeo. Tô de olho. Enquanto Yuri leu o poema, veja seus olhos se iluminarem. Excepcional. Hã? O que foi isso? Eu disse isso alto? Primeiro cobre sua boca. Yuri primeiro cobre sua boca, mas então acaba descobrindo todos. Cobrindo todo o seu rosto. Eu... ele vai me odiar. Hã? Você não fez nada de errado, Yuri. Peraí. Lute? Acho que depois eu vou transmitir o modo de Doki Doki. Transmita o modo de Doki Doki. Vai ser maneiro. Peraí, deixa eu puxar de novo o diálogo. Fechar esse negócio aqui. Por que, que eu tô abrindo meus documentos, pelo amor de Deus? Eu tive que narrar uma aventura em um final de semana. Só que tinha como reunir pessoas por 2 dias. É interessante. Aí eu fiz uma história com o Osmigo. É mais tranquilo. A gente tá tendo problemas com os jogadores, né? É, isso é. Eu acho que você tem razão. Por que estou ficando tão nervosa? Yuri respira fundo. Então, que tipo de experiência escrita você tem? Seu uso de figuras retóricas e metafóricas indica que você já escreveu muita poesia antes. Oh, escrevi muitas poesias, menina. Sério? Uau, esse é um grande elogio vindo de você. Na verdade, essa foi a primeira vez. Minha primeira vez. Hã? Yuri olha fixadamente para mim. Então, olha para o meu poema de novo. Bem, eu sabia disso. Eu só estava querendo dizer que... Yuri fica em silêncio, incapaz de encontrar uma desculpa. Ela traça seus dedos ao redor de cada palavra do poema, como se estivesse examinando profundamente. Sim, tudo bem.
Foi por essa razão que fui capaz de perceber. É só que existem hábitos específicos de escrita que são comuns. Hã? É impressionante, hã? Não, não é nada sério. O seu também estava impressionante. Quem estiver perdendo esses diálogos que eu tô pulando, eu vou estar postando os vídeos desde o início dessa série lá no YouTube, beleza, galera? Então não se preocupe se você. Desculpa se vocês ficarem perdidos também, porque eu não vou ficar lendo a mesma coisa que eu acabei de ler. O seu também estava impressionante. Não, eu provavelmente poderia aprender alguma coisa com você. Você acha? Sim, é claro. Sabe? Eu estava realmente nervosa em fazer tudo isso. Mas, no fim, me diverti. Vou continuar dando o meu melhor para você, Jairo. Eu também. Ufa! Acho que já foi todo mundo. Eu olho em volta da sala. Isso foi um pouco mais estressante do que eu esperava. É como se todos estivessem me julgando pelas minhas habilidades medíocres de escritas. Mesmo que elas estejam sendo gentis, não tem como meus poemas estarem no mesmo nível que os delas. Afinal de contas, esse é um clube de literatura. Eu suspiro. Acho que foi nisso que eu acabei me metendo. Do outro lado da sala, Mônica está escrevendo algo no seu caderno. Meus olhos param em Yuri e Natsuki. Elas cautelosamente trocam folha de papel, compartilhando seus respectivos poemas. Enquanto elas vêm juntas, eu vejo a expressão de ambas mudar. Sobre a da Tsuki e Franzi. Enquanto isso, Yuri sorri tristemente. Qual é dessa linguagem? Hã? Você disse alguma coisa? Ah, não é nada. A Tsuki desenhosamente devolve o poema para a mesa com uma mão. Acho que pode dizer que é chique. Ah, obrigada. Deixa eu agora ver o que vocês estão falando. Converter tudo em um livro e ficar rico. Pô, é bom converter algumas aventuras legais em livro. Não vale a pena demorar mais para fazer ficha que você gasta o tempo no jogo. Porque tem uma profissão no Brasil que dá dinheiro a escritor. O brasileiro lê muito. Lê, ó. Sim, daqui ele se transforma em visual novel. E aí a Neil joga. E eu só tem, se tiver eu só jogo se tiver o wife. Pra que tem visual novel maker. Verdade, tem visual novel maker. Alguma coisa do tipo eu já vi. Acho que na Steam tem. O seu é fofo. Fofo? Você não entendeu o simbolismo? É claro que... É claramente sobre o sentimento de desistência. Como isso pode ser fofo? Eu sei disso. Eu só quis dizer a linguagem, eu acho. Eu estava tentando dizer algo legal. Hã? Quer dizer que você tem que se esforçar para ter algo legal para dizer? Obrigada, mas não foi nada legal. Bem, tenho algumas sugestões. Se eu estivesse procurando por sugestões, eu pediria para alguém que realmente gostou do meu poema. E as pessoas gostaram a propósito. Mônica gostou dele. E o Jairo também. Então, baseado nisso, eu vou te dar algumas sugestões minhas, com prazer. Em primeiro lugar... né? Eu me empolguei um pouco. Sinto muito, eu aprecio a oferta, mas... Eu passei um longo tempo estabelecendo meu estilo de escrita. Eu não espero mudá-lo tão cedo, a não ser claro. Eu só vou acabar esse dia e eu continuo. Mas é claro, eu me deparo com algo particularmente inspirador. Que não aconteceu. Hã? E o Jairo gostou do meu poema também, só pra você saber. Ele até mesmo me disse que estava impressionado com ele. Natsuki de repente se levanta. Hã? Não percebi que você estava se esforçando tanto para tentar impressionar o novo membro, Yuri. Hã? Não foi isso que eu... Você está apenas... Yuri também se levanta. Talvez você esteja apenas com inveja que o Jairo aprecie os meus conselhos mais do que os seus. Ah, como você sabe que ele não aprecia mais os meus? Bate na Yuri, aceita logo a história de amor com a mãe. Ai, ai. Eu... Não. Se eu me achasse... Eu me esforçaria ao máximo para que tudo que eu fizesse fosse excessivamente fofo. Bem, quer saber? Não fui eu cujos peitos magicamente ficaram maiores do que... Essa história... Natsuki! Natsuki, isso foi um pouco... Isso não envolve você! Jogando suas inseguranças dos outros dessa foca, hein?
Eu tô com medo que apareça, tipo, sei lá... O Mickey! O Mickey do capeta aqui. Você realmente age de forma tão jovem quanto parece. Eu, olha só que você tá falando, sou neurótica, neurótica. Você tá muito mais estilo de vida, eu vi, só que você tá falando, pronto, você tá me camarada, você deixa diferença. Se quiser algo que você perde mais, você vai ter de luz, você poderia compensar sua personalidade e tá com seu apelido pra se mexer de Hermes dessa forma, única coisa forma. Eu dei uma de Hermione aqui, desculpa. A única coisa forma sobre você é viver se esforçando mais. O Almeida, você tomar cuidado pra não se cortar com seus comentários são afiados, Yuri. Aceito muito você desse corte, não é mesmo? Vamos, você sabe, me acusou de ficar me cortando. O que você... É errado na sua cabeça. É, vamos lá. Deixa o Jairo ouvir tudo que você realmente pensa. Tenho certeza que ele vai ficar loucamente apaixonado por você depois disso. Ah, de repente Yuri se vira pra mim como se tivesse acabado de notar que eu estava ali parado. Jairo! Ela só está tentando me charmar. Isso não é verdade. Ela é quem começou. Isso não é como se soubesse que tivesse provavelmente o quê? Yuri! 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 Ah, é? Minha Mônica maior que a sua Mônica. Peraí. Ô, Mônica. Ô, mouse. Funciona. Pronto, gente. Opa, que isso? Pior que de fato, Mickey do capeta me traz lembranças ruins. Lembrando o Mickey do PS1, certo dia ele me deu um puta pesadelo. Me pergunte por que o cérebro tem um jeito estranho de se comportar. E anos mais tarde apareceu um vídeo no YouTube com uma certa lenta ao game. Caguei de medo, claro. Nossa, sente, como assim? Bate na Yuri. Ah tá, você já leu. Até isso, nessa hora, a gente até esquece que... Até o que? Oi? Mônica merece um final feliz, Just Mônica. Mônica vai ficar curtindo a tua cara. Nossa, a Mônica ficou grande aqui, gente, pera. Mônica, como você cresceu tanto? Se a Mônica aparecer, então a outra Mônica também aparece. Ai, ai. Ah. Ei, Jairo. Por que não vamos lá fora um pouco? Tudo bem? Sinto muito por isso. Ah, tá, agora posso tirar a Mônicona. Mônicona pode sair daí. Mônicona. Obrigada, Mônicona. Ok. Mônica, a melhor Mônica é a Mônica. A outra Mônica não é a Mônica mais monicável das Mônicas monicadas. Se Deus não existe, quem é que empurra a Terra de volta ao Sol pra onde passar? Ah, em volta do Sol. É, então, né? Sinto muito por isso. Elas não deveriam ter tentado te envolver nisso. Provavelmente é melhor ficarmos fora disso. Voltamos lá para dentro quando elas terminaram de gritar. Que ótimo, presidente, eu sou, não é? Não consigo nem mesmo confrontar os próprios membros do meu clube. Só queria poder ser um pouco mais assertiva de vez em quando. Mas nunca tive coragem de ser firme com os outros. Você entende, não é? De qualquer forma, se isso faz você querer passar menos tempo com as outras, não tem problema. Eu ficaria feliz em passar um tempo com você. De repente, Natsuki sai correndo da sala de aula. Ela sai correndo. Céus! Bem, parece que elas acabaram. Eu não quis dizer aquilo. Yuri está balançando para frente e para trás e sua mesa com as mãos sobre a testa. Yuri? Quê? Magali, Mônica. Marina, Magali, Mônica. Gente, decidam quem... Qual M é melhor. Yuri? Eu não quis dizer aquilo. Eu acredito em você. Não tenho ideia do que a Yuri possa ter dito para Natsuki. Ou possa ter feito. Jairo, por favor, não me odeie. Por favor. Eu não sou assim. Tem algo de errado comigo hoje. Está tudo bem, Yuri? Sabemos que você não quis agir assim. Além disso, tenho certeza que a Natsuki irá esquecer de tudo amanhã. Completamente. De qualquer forma, a reunião está encerrada. Então podemos ir para casa agora, se quiser. Yuri olha para mim como se quisesse dizer algo. Mas ela fica lançando olhares para Mônica.
Você pode vir na frente, Mônica? Eu gostaria de ficar um pouco mais. Eu sou a presidente, então devo ser a última a sair. Vou esperar você estar pronta. Bem, eu sou vice-presidente, então... Por favor, deixe-me ficar com essa responsabilidade hoje. Está parecendo que você não me quer por perto, Yuri. Não é isso. Não é isso. Eu não tive chance de discutir meu livro com o Jairo. Eu só queria... Só seria embaraçoso fazer isso com você escutando. Acho que não tem escolha, não é mesmo? Se sinto muito por causar problemas. Mas eu realmente apreciei que... Cacá! Porque... Estou de volta. Então, gente, eu vou parando a live por aqui, porque já tá 2:30. Vou salvar aqui. Pelo amor de Deus. Ah, foda-se, vai dar tudo errado mesmo esse jogo. Jairo, Marina, Magalhães, Jairo, melhor pessoa. Vou encerrar a live aqui, pessoal. Muito obrigada a todo mundo aqui que assistiu a live, que seguiram também. Muito obrigada a vocês. Será que eu tenho aqui o diário de Jairo? Cadê o dia 2, gente? Cadê o dia 2? Ah, não, pera, a gente não passou de dia. Não, a gente passou de dia. Cadê o dia 2? Um clube com 4 pessoas tem presidente e vice-presidente. Não é muito cargo administrativo para pouco clube, não? Metade das pessoas tem cargo de poder. Pois é, gente. Pois é. Opa, colocando um carro errado. Muito obrigada a todo mundo aqui que acompanhou. Amanhã eu vou trazer mais, porque eu tô gostando muito do que tá acontecendo nesse jogo. Então amanhã, a partir das 10, vai ter mais Doki Doki. E é isso aí. Tenha uma boa noite. Reclama com a burocracia japonesa. Pois é, reclama com a burocracia japonesa. Nós temos quantas pessoas aqui na live? Eu vi que tinha 7 pessoas. Beleza, galera. Eu sei que quase metade não vai ficar... Não vai ficar na hora que eu for dar um raidzinho, mas eu vou dar um raidzinho aqui pra vocês conhecerem pelo menos um outro canal, que é de uma menina que é muito legal. Então é isso aí, pessoal, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham uma boa noite, não sonhem com coisas esquisitas, que Lula abençoe a todos. Na falta de wife, os urbanos sonhem com Jairo. Sonhem com Jairo, gente. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. E falou!